É possível ter piscina em quintal pequeno? Veja só essas ideias incríveis. Ter um quintal pequeno com piscina é um sonho de muitas pessoas. E sim, acredite, é possível ter uma piscina pequena para se divertir nos dias mais quentes. A primeira dica é: aproveite os cantinhos do quintal para fazer sua piscina sem atrapalhar a circulação do espaço. O formato tem que valorizar o seu ambiente. Geralmente, o mais indicado é o retangular, que pode seguir uma parede, por exemplo. Ou a redonda. Você pode até usar aquelas caixas d'água grandes, fazer um deck de madeira, vai ficar um arraso. Escolha o tamanho que seja mais adequado para o seu espaço e divirta-se. Outra ideia para conseguir um quintal pequeno, com piscina e ainda churrasqueira, é comprar uma piscina pequena e inflável de 1.000 litros, por exemplo. Assim você só monta a piscina apenas nos dias mais quentes, quando estiver a fim de se divertir. Mas o churrasco você pode aproveitar sempre que quiser. E eu estou aberta a convites, hein? Então espero que você tenha se inspirado com essas ideias. Deixe o seu comentário, o seu like aqui embaixo. Se é novo no canal, se inscreva para receber nossas novidades todos os dias. Deixe meu abraço e até o nosso próximo encontro com mais ideias legais. Tchau, tchau!